Apareceram mais vítimas do vovô Ladrão. Depois de várias reportagens aqui no MG no Ar, outras pessoas reconheceram o homem de cabelo branco. Ah, esse cara! Lá vem ele do cabelo branco. Tá precisando de um shampoozinho para ficar um branco mais bonito. O dele tá amarelado. A ação é rápida. Dura poucos segundos. O homem de cabelos grisalhos entra no depósito da loja, observa se há alguém por perto. Pega a carteira e o celular que estão na mesa e foge. A vítima foi esse homem que prefere não mostrar o rosto. Não tem cara de ladrão, não tem nada. Assim, sempre o senhor, você não imagina que o senhor daquela idade vai fazer um furto. Né? Como percebeu o furto rápido, a vítima até percorreu o bairro à procura do ladrão, mas nem sinal dele. No bairro aqui tem muita saída pela Avenida Amazonas. Aí eu dei uma volta com os meninos de carro, fui na Avenida Amazonas, mas nem sinal do senhor. Dias antes, em outro bairro da capital, o homem também agiu. Ele aproveitou o pouco o movimento da galeria e andou pelos corredores, olhando pelas portas de vidro. Em outro andar, foi até o balcão, chegou a debruçar, tentou abrir uma porta, depois entrou na loja que encontrou aberta. Furtou e saiu rapidamente. Foi tudo muito rápido. Eu subi no mezanino, fiquei lá, questão de três minutos foi onde ele entrou, pegou o celular e saiu. Quando eu desci, já dei falta do celular e saí correndo. É, para a rua para tentar ver se eu via alguma coisa. Ações do vovô ladrão também já foram registradas nos bairros Gutierrez e Floresta: prédios comerciais, consultórios odontológicos, lojas de roupas. Qualquer lugar que tenha pouco movimento serve de alvo para o criminoso. Todas as imagens de ações do suspeito foram repassadas à polícia, que tenta identificar e prender o vovô ladrão. As características dele são muito, muito fortes, até a maneira como ele para e coloca a mão na cintura é, é impossível não reconhecê-lo imediatamente.